Você vai mal, todo mundo esquece. Vamos aproveitar essa oportunidade, velho. Não vamos deixar passar. A gente tem time pra ser tetracampeão e começa por hoje aqui. Vamos entrar ligado, jogo difícil, complicado. A gente sabe que todo jogo é difícil do Paulista. E boa sorte pra todo mundo aí. Deus abençoe. O que o Rafa falou é verdade. Todo mundo aqui quer fazer história. A gente tá fazendo. Então, hoje é o primeiro jogo do campeonato. A gente entrar ligado, começar bem, começar com tranquilidade. Calma, jogar nosso futebol que vai dar tudo certo. Boa sorte a todos. Boa estreia pra quem tá começando hoje. Vamos pro próximo. Firme! Ainda bem que foi preparado pra entrar.
Campeonato com a vitória, quando a equipe adversária vem treinando há muito tempo, há bastante tempo, e fisicamente a gente estamos devendo um pouco ainda falta melhorar a parte física, mas isso aí, com o decorrer dos jogos aí, a gente vai adquirindo e cada vez vamos melhorando no físico e na técnica. Obrigado. E aí, Piratinha? Parabéns a todos. Lógico que estamos longe do ideal de estar 100%, mas o mais importante hoje foi a disposição da equipe, a pegada. Sabíamos que ia ser difícil, como foi, mas como eu falei, os três pontos foram fundamentais. Parabéns a todos. Bom demais ganhar, né? Deu muito especial para mim estar estreando uma partida oficial, uma partida de verdade aqui no Santos. Estou muito feliz e melhorar mais ainda. Ser campeão tem que melhorar mais e eu vou dar minha vida aqui para permanecer aqui. Valeu, rapaziada. Obrigado. As coisas tudo dão certo no final, Pirata. Se não chegou ao final, é porque... Se não deu certo, é porque ainda não chegou no final, né? Acho feliz de poder estar aqui fazendo parte desse grupo maravilhoso, né? É, feliz pela permanência. Torcer para que as coisas continuem dando bem. Torcer para que a gente chegue ao tetracampeonato esse ano. Trabalhar para que as coisas possam continuar fluindo. E parabéns pro Santos, que começou muito bem. Valeu, galera, o empenho, parabéns à torcida que lotou aqui, mesmo fora de casa, foi um espetáculo legal. Também a gente conseguiu retribuir dentro de campo. Muita carne! E pô, show de bola, mas foi só a primeira vitória aí. E a gente tem que batalhar aí pra chegar no tetra, que é uma coisa que a gente quer muito e que nós vamos lutar até o fim pra conseguir. Mas foi só a primeira, humildade, valeu. Muito bem, contento, feliz por el grupo, por comenzar a Paulista ganando. Acho que por momentos el time jugó bien, así que parabéns para todo el time. Qualidade! É legal, a torcida compareceu, a gente fez um jogo assim, não tão bom, porque é uma coisa natural de pré-temporada, né, razoável, né? Mas é assim, a gente vai se entrosando, vai ganhando condição física jogando, porque não tem tempo para treinar. Então, para começar, até que tá razoável. Valeu, galera. Feliz de ter começado a temporada bem. 3 pontos, 3-1. Para descansar, quarta-feira tem mais. Espero todos na vida. Valeu!